Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal da Dunk do YouTube. E no vídeo de hoje eu tava a fim de trazer alguma coisa diferente, por causa que agora o pacote Full Stack na versão 4.0 é o nosso próximo lançamento, que é o curso de desenvolvimento de app nativo vindo aí. Muita gente eu tô vendo que está demonstrando realmente interesse nisso, né? Então, no pacote Full Stack, como a gente já trabalha com muitas tecnologias e de fato a gente cria web apps, eu decidi trazer aqui uma forma que é mais ou menos o que vai ter no curso de desenvolvimento de aplicativo, que é para você desenvolver de uma forma ágil, né? Utilizar um único código base e conseguir exportar facilmente para iOS ou Android, né? E hoje, só para antes de eu explicar para vocês o que vocês estão vendo na tela, deixa eu explicar o seguinte. Atualmente existe alguns frameworks, né, que facilitam esse trabalho, como por exemplo o React Native, que eu adoro. Inclusive eu utilizo na web também o React.js. Só que o React Native, ele de fato facilita muito e a gente tem um único código base. Porém, quando a gente quer exportar para iOS, mesmo utilizando o React Native, um único código base, a gente precisa ir no Mac, né? Se você não tem um MacBook, vai ser um problema, se você não tem o sistema operacional da Apple. E aí começa a complicar um pouquinho, porque daí você, beleza, tem um código base, mas daí para compilar e publicar na App Store, tem que ter um MacBook? Daí já fica um pouco chato, né? Então, mesmo assim, o React Native, mesmo também sendo um único código base, em algumas situações, por exemplo, quando a gente está manipulando o diretório, precisa modificar algumas coisas, enfim. No curso eu vou mostrar, obviamente, o React Native, vou mostrar Flutter e também essa tecnologia incrível que eu vou mostrar para vocês hoje, que é o Expo. É sensacional, tá? Basicamente, o que que acontece? A fim de realmente ter um único código base e ser simples o processo de a gente codificar e exportar tanto para Android quanto para iOS em um único clique e também conseguir testar nos nossos dispositivos, inclusive eu estou com o meu aqui do lado e no próprio emulador, o Expo, o que acontece? A gente codifica com React Native, algumas coisas mudam porque a gente vai utilizar o serviço do Expo por trás, porque daí quando for compilado, na verdade não vai estar sendo compilado aqui na nossa máquina, a gente vai rodar um servidor que passa pelo serviço deles e que permite que, por exemplo, a gente escaneie um QR Code e rode o nosso aplicativo. É sensacional e em poucos passos você consegue aí estar com o seu aplicativo pronto, tanto na App Store quanto na Google Play. Não que com React Native não fosse assim, utilizando o próprio React Native em si, só que tem muita configuração de ambiente, tem que baixar os emuladores, enfim, aqui não, aqui é bem mais tranquilo e com Node instalado aqui, que eu vou já vou ler os passos. Você consegue começar e é basicamente isso. Obviamente que não tem como eu me aprofundar muito aqui com vocês, para isso vai ter o curso de desenvolvimento de aplicativo. Se você curte desenvolvimento de app também, no Full Stack a gente está agora desenvolvendo Progressive Web Apps, que é utilizando todas as tecnologias do navegador. Mas enfim, vamos começar a se aprofundar aqui no Expo e entender. Eu já estou com o meu energético aqui, inclusive. Vamos lá. Primeiro que a gente tem aqui os passos para a gente começar a desenvolver apps utilizando o Expo. Primeiro, se apaixone. Aqui é o passo 1, fall in love. Segundo, é instale o Node.js. Se você tem o pacote Full Stack, eu ensino como é que instala o Node. Depois, a gente vai instalar de forma global o Expo, que no meu caso eu já tenho, mas vou fazer esse passo aqui com vocês. Depois, a gente vai criar o nosso projeto. Depois, a gente vai dar um preview no project. Daí, você pode testar tanto no seu iOS, novamente, pode ser aqui pelo Windows. É só você ter o seu iOS. O meu, eu não tô com ele. Ele tá ali atrás, ele tá sem bateria, mas o processo é o mesmo. Como é que funciona? Você baixa o app do Expo, você lê o QR Code e testa em tempo real no seu dispositivo. O que que eu vou fazer? Eu vou testar no meu emulador e também no meu dispositivo para mostrar para vocês. E o último, a gente só começa a programar o nosso projeto. Aqui a gente vai criar um contador simples, porque a maior parte aqui é apresentar a tecnologia e vocês entenderem como é que é. Então vamos começar instalando aqui para deixar em global, né, o Expo. Então vamos abrir. Você pode utilizar o prompt de comando, não tem problema, tá? No meu caso eu gosto de utilizar esse daqui, que é um pouquinho mais personalizado, gosto das cores, mas você pode utilizar o prompt sem comando do Windows. Se você vier aqui e digitar CMD, você vai abrir aqui o prompt de comando, que eu tenho duas telas, tá aqui. Mas eu vou utilizar esse daqui porque eu gosto das cores. Beleza? Então vamos começar instalando aqui com esse comando npm install Expo CLI, é basicamente a interface para a gente utilizar, e eu vou dizer que eu quero global. Vamos instalar aí utilizando o Node. No meu acho que vai ser rápido, porque eu já tenho, mas só estou fazendo passo aqui com vocês. Ou não. Você está atualizando alguma coisa? Enquanto está instalando aqui, deixa eu pausar, porque vai que demore, já volto. Beleza, então terminou aqui. Eu não sei se atualizou, o que aconteceu, porque já era para eu ter, mas está funcionando. Eu vou dar um clear aqui para limpar essa bagunça.
E vamos agora criar o nosso primeiro projeto com React Native utilizando a tecnologia do Expo. Então, vamos dar um Expo init para criar, iniciar um novo projeto. Eu vou chamar de projeto underline YouTube. Você pode colocar o nome que você quiser, obviamente. Vamos deixar o Expo criar o nosso projeto. Vai dar a opção qual template que a gente quer começar. Eu vou querer blank, que é o Minimal App as Clean as an Empty Canvas, basicamente o mais limpo possível. Vamos dar OK. Vai agora começar, baixar e eu vou pausar de novo e a gente já volta. Então meu projeto foi criado com sucesso. Agora o próximo passo é a gente navegar para o diretório da onde o projeto foi criado, que é o projeto YouTube. Então vamos lá, projeto YouTube. E agora é iniciar o nosso servidor para começar a magia do Expo rodar. Então você pode dar um npm start ou expo start. Eu vou dar um npm start, que eu gosto de utilizar, é preferência minha. E agora vai começar a ligar o nosso servidor e a mágica vai começar a acontecer. Tá ligando aqui no localhost. Vamos acompanhar aqui no comando o que está acontecendo no prompt. Creio que agora não precise pausar, é um processo mais rápido. Tá aqui, ó, mostrando tudo no nosso navegador. Criou um servidor na porta 19002 e tá agora lá do lado do Expo, meio criando a nossa aplicação e fazendo intermediário. Percebam que tem esse QR Code aqui, que é para aparecer aqui também. Então, que acontece? Esse QR Code com o seu dispositivo, você vai escanear e vai funcionar. Simples assim. Como que tá funcionando o meu dispositivo se eu não estou instalando, não estou fazendo nada? Por causa que o Expo é assim, a magia acontece lá depois que você está codificando aqui, tá? Vamos entender melhor na prática. E antes de eu mostrar no meu dispositivo para vocês, que eu já sei que funciona, eu já testei tanto em iOS quanto Android, eu vou abrir aqui o meu emulador que eu tenho, tá? Eu vou aqui pelo Android Studio, por causa que no Android Studio eu tenho o AVD Manager, que eu consigo gerenciar os meus emuladores disponíveis. Dá também para iniciar esses emuladores pela linha de comando, mas eu gosto de fazer pelo Android Studio de uma forma. Não sei, eu tenho mais controle, é uma preferência minha, mas a gente pode também utilizando o próprio comando na linha de comando, iniciando por ali. Então eu estou abrindo aqui o meu Android Studio, estou com um projeto que a gente estava desenvolvendo no curso de games, isso daqui é irrelevante. Eu sei que tem formas mais fáceis, mas é o jeito que eu gosto de fazer, tá, galera? Eu, inclusive, aqui ó, se a gente for no Android Studio, deixa eu mostrar aqui para vocês, a gente tem a opção AVD Manager e vai mostrar todos os emuladores que a gente tem instalado. Se você não tem nenhum emulador instalado, não tem problema, pode continuar acompanhando o tutorial aqui e codificar o projeto que a gente já vai abrir ele para começar. A única coisa que eu estou fazendo aqui é abrindo meu emulador. Se você não tem emulador, só tem um Android ou iOS, sem problemas também dá para continuar seguindo. Vamos abrir aqui esse Nexus, só para deixar ele aberto aqui para executar a nossa aplicação. Ele vai iniciar o meu emulador, show de bola. Deixa começar. Deixa ele iniciar aqui o Android, está carregando o sistema. E aqui, olha que legal, eu posso rodar. Eu, no meu próprio browser, aqui no meu navegador, eu posso já dizer que eu quero rodar no meu emulador. Só deixa ele iniciar aqui para a gente já testar. Tá? E aí, eu vou evitar pausar, tá? Pra vocês realmente verem aqui acontecendo em tempo real. Se você tá se perguntando, ah, como é que eu baixo o emulador? Basicamente, isso daqui é uma coisinha. É basicamente você baixa o Android Studio e instala. Por que que não tá mostrando aqui, Gui? Senão isso daqui vai ficar uma aula gigante. O meu foco é mostrar realmente a tecnologia Expo e como realmente tá fácil. É fácil criar apps, né? Claro que você tem que saber React Native e tudo mais. Enfim, beleza. Começou aqui. O meu emulador já tá funcionando. Vamos clicar nessa opção, ó, Run on Android Device Simulator. Vamos rodar. Agora está tentando executar aqui o comando para a gente. Opening Android Device, só que no meu caso eu já tenho. Vai carregar minha aplicação aqui. Tá com, ó, Building JavaScript Bundle. Basicamente está construindo aqui o meu JavaScript Bundle, né? Compilando o meu código. A gente já vai abrir ele aqui, tá? Você pode. Eu recomendo você utilizar o Visual Studio Code, mas se você utiliza outro editor de código, sem problema também, tá? Lembrando que o Visual Studio Code é gratuito. E é o editor de código que eu utilizo hoje para programar com PHP, Node, JavaScript, enfim, com praticamente todas as tecnologias que eu trabalho hoje, exceto desenvolvimento de games, eu utilizo Visual Studio Code. Ok? Vamos lá. Building JavaScript Bundle, terminou. É para carregar meu app aqui. Vamos ver se ele vai carregar. Se não, é só dar um reload aqui. Inclusive, da outra vez eu tive que fazer. Deixa eu. Ó, vamos clicar no botão voltar aqui e vamos executar o nosso projeto, né? Que é.
O projeto YouTube, esse daqui. Ó, show de bola, tá aqui o nosso aplicativo rodando. Da onde é que tá vindo esse aplicativo? Já vou te mostrar. Vamos abrir agora o Visual Studio Code, tá? Lembrando que tudo isso daqui, configuração de ambiente de trabalho, obviamente tem dentro do curso, mas tudo que eu tô mostrando aqui é extremamente fácil, tá, galera? É uma coisa assim, é básico. Isso daqui são só ferramentas a mais que eu tenho. É, o nome do meu projeto que eu acabei de criar é. Como é que é o nome? Eu criei o projeto aqui. Projeto YouTube. Eu criei no meu disco local, era para eu ter criado no meu desktop. Então vamos vir aqui em Open, que eu estou com outro projeto aberto. No meu disco local. E cadê o projeto YouTube? Tá aí. Vamos abrir ele. Era para ter criado no desktop, mas enfim. Você pode criar onde você quiser. Abri o app.js, tá aqui o nosso código React Native e tá aqui, ó. Open up app.js to start working on your app. Vamos fazer de um jeito que eu gosto aqui, vamos minimizar tudo isso daqui. Vamos deixar desse jeito, pra gente conseguir ver o código. Opa, vamos redimensionar aqui o Visual Studio Code. Eu vou pressionar Ctrl B para ter mais espaço aqui, porque eu só vou utilizar esse arquivo. E tá aqui o meu app, ó. Se eu começar a mexer aqui, ó. Olá, da Dunk Code. Tá aí, funcionando 100%. Funciona também aqui se eu escanear o meu QR Code. Então, antes da gente começar a criar o app, que vai ser um simples contador, vou mostrar funcionando no meu dispositivo, tá? O que você tem que fazer é baixar o app do Expo, tá? O ideal seria eu estar gravando essa aula aqui no meu celular também, mas como é uma aula introdutória, eu pretendo trazer mais para o canal, vamos lá. O Expo é esse app que tem aqui. Ó, eu já estou com ele aberto. Deixa eu mostrar para vocês. Está aqui, ó. Tá, esse círculo que vocês estão vendo é a iluminação da minha webcam. Mas está aí o Expo aberto. Aí tem a opção aqui de scan, que é o QR Code. Então eu vou escanear o meu QR Code, eu vou abrir aqui e vou escanear isso daqui que está no meu terminal. Já escaneou e o meu projeto está sendo aberto, já vou mostrar aqui para vocês. Tá? De qualquer maneira, também o que vai aparecer aqui no meu dispositivo, no meu Android, é o que tem no meu. O que vocês estão vendo aqui no emulador. Tá? É para vocês estarem na mesma conexão Wi-Fi, no caso aqui, para funcionar de fato, por causa que a gente vai estar conectando aqui nesse servidor. Então, deixa eu conectar aqui, que no meu caso eu estava no 4G. Por que que tem que estar na mesma, Gui? Por causa que, como a gente está rodando um servidor local para a gente conseguir acessar. Tá? Então, vamos aqui em Expo, scan QR Code. Vamos tentar escanear aqui. Agora foi. Olá da Dunk Code. Deixa eu mostrar aqui, não sei se vocês vão conseguir ler. Ó, tá aqui Olá da Dunk Code também. Beleza? Tá, então agora que eu tô conseguindo testar basicamente no iOS também funcionaria, porque é o próprio app que a gente tem do Expo. Vamos começar a criar aqui um contador fazendo com React Native e utilizando status, que é super simples. E já para dar uma base aí para vocês. Vamos lá então. Eu vou colocar aqui para importar também component do React, que eu vou utilizar ele. Tá, component, eu vou colocar aqui, vou colocar aqui Sport Default Class, eu vou colocar aqui o app, tá? E eu vou colocar para dar um extends React.component, desse jeito aqui. Eu vou ter o meu método para renderizar, vai ter o meu render aqui. Salvar para ver se mudou alguma coisa. Refreshing, olá da Dunk Code funcionando. Deixa eu colocar uma coisa aqui só para ver se está tudo ok. Tá, eu só mudei a forma ali para a gente iniciar o nosso. Para fazer como classe aqui, né? Utilizar aqui o objeto. Então, aqui vamos ter o nosso construtor. Eu gosto de trabalhar assim: constructor. Vou colocar o meu props. Super props. E aqui vamos definir um único estado que a gente vai ter na nossa aplicação, que é o contador, né? Que é toda vez que no seu aplicativo para renderizar o que está acontecendo aqui. Você precisa mudar o estado, né? Por isso que é React, basicamente reage ao que está acontecendo. Eu pelo menos gosto de pensar que essa é o. É basicamente o. Porque aqui no render, o que que está acontecendo? Aqui está sendo renderizado o nosso app, né? A gente pode ter vários componentes, enfim, você pode criar outros através de outros arquivos. Mas aqui, aí o que que vai acontecer? Toda vez que se eu trocar o meu estado que eu começo declarando aqui, por exemplo, contador igual a zero, se eu quiser acessar, eu chamo aqui, ó, this.state.contador. Se eu for atualizar, tá zero. Por que que tá zero? Porque é o que tem aqui. Então,
que está acontecendo? Está sendo renderizado esse zero. Como é que eu faria para renderizar novamente se eu mudar o meu contador para 1, por exemplo? O React, automaticamente, quando você detecta que está alterando alguma coisa, ele vai renderizar de novo. Então, vamos vir aqui e pegar. Vamos criar um método chamado de increment contador. Ou vamos incrementar, né? Fazer em português. Fazer desse jeito aqui. Agora, o incrementar contador basicamente vai ser quando eu clicar em algum botão. Então vamos colocar aqui, ó, this.setState. Eu vou pegar o meu contador que eu tenho, vai ser igual a this.state.próprio contador mais 1, né? Eu vou querer incrementar por 1 toda vez. A gente chama o setState toda vez que a gente quer trocar o estado. Simples assim. Beleza, agora a gente precisa de um botão para chamar isso daqui, mas antes eu preciso associar esse método aqui com a classe. Então, this.incrementContador.bind, no caso aqui, a gente vai dizer que esse próprio método que a gente criou vai ser this.incrementar contador.bind this. Eu estou associando esse método com a própria classe para eu conseguir utilizar os estados. Ok? Os states, então. Então, deixa eu salvar isso daqui. E agora eu quero ter um botão para de fato quando eu apertar começar o contador. Simples, não tem segredo. A aplicação já está pronta, agora eu só preciso de um botão. Para isso, a gente tem o Touchable Opacity, que é um componente que quando a gente usa no dispositivo móvel, ele dá uma sensação de quando clica, ele fica meio transparente. Então, vamos dar aqui um Touchable Opacity, desse jeito aqui. A gente vai criar um text, pressione, salvar, tá aqui, ó, perceba que quando eu clico, né, se eu desse um tap ia funcionar assim também. A gente poderia colocar um estilo, os estilos a gente pode definir aqui, né, criando aqui, utilizando o style sheet, lembrando que tudo isso daqui para funcionar é por causa que a gente está dando um import aqui, já veio na aplicação padrão. Então, se eu quisesse colocar uma cor, por exemplo, eu poderia colocar style igual a styles ponto botão, por exemplo. Aí vamos criar aqui o botão e vamos colocar aqui o background color, vamos colocar de purple, que é a cor da Dunk Code, que é roxo. Ó, ficou purple. A gente pode colocar um padding. É basicamente aqui como se você estivesse trabalhando com CSS. Claro que muda alguns nomes, mas é basicamente assim. Então, a gente lisa aqui, pressione, ó, show de bola. Beleza? Se eu quiser dar uma margem daqui de cima, eu poderia, creio eu, dar uma margem top de 10, salvar. Ah, não, por causa que eu tô dando no. Isso daqui é o próprio container, eu precisaria nesse text colocar algum espaçamento a mais. Então, creio que, se eu colocar aqui, ó, margem bottom, será que funciona? Margem bottom de 20, tá aí, dei um espaçamento neles. Não vou entrar muito na questão de estilização. No próximo vídeo aqui no canal a gente cria uma aplicaçãozinha mais completa, que é realmente para dar a base do Expo para vocês. Beleza, agora se eu pressionar nada está acontecendo, só que eu já tenho um método e eu já estou manipulando o estado. Então vamos aqui no Touchable Opacity, vamos chamar o evento onPress, que no seu celular, no seu dispositivo móvel, quando você dá o tapzinho, vai ser igual a this.incrementar contador. Salvar. E agora pressione 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Está funcionando 100% nossa primeira aplicação utilizando Expo e React Native. Simples assim, tá? Eu gostei dessa aula, até que eu fiquei satisfeito. A ideia nem era a gente fazer esse negocinho básico aqui, mas até que deu tempo, vai dar 20 minutos agora. Espero que vocês tenham gostado. Se ficaram qualquer dúvida, joguem abaixo. Sugestões de vídeos para o canal, aulas para quem é aluno do curso, enfim. Coloquem nos comentários, se inscrevam, deixem um like e é isso aí. Forte abraço e até a próxima!